Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem aí nas festividades de final de ano, começo de ano. Que coisa mais boa, né? Hoje eu tô gravando esse vídeo para agradecer você. Você que esteve comigo o ano todo, acreditando no meu trabalho, que graças ao nosso bom Deus está dando certo, graças a você. Que curte, que compartilha, que se inscreva no meu canal. Que bom eu ter você. Hoje vai o meu abraço carinhoso para você, de um feliz ano novo. E um feliz ano novo, cheio de paz, cheio de alegria. Cheio de saúde, cheio de sabedoria, a sabedoria divina que nós precisamos tanto para conduzir nossos dias de vida. As dificuldades que vem nos enfrentar com fé, com otimismo. Hoje vai o meu abraço e o meu desejo de tudo isso para você, com carinho. Muito grande da família Vilas Boas e do canal Zezé Vilas Boas, que você tá aí, prestigiando. Eu te agradeço de coração, um feliz ano novo, tudo de bom na sua vida. E você que tá chegando agora no meu canal, não conhece, se inscreva no meu canal. Meu muito obrigada a você por tudo que tem feito por mim. Obrigada de coração. E um ano cheio de paz. O canal Zezé Vilas Boas deseja a você tudo de bom. E o meu abraço e o meu beijão para você. Até meu próximo vídeo.